Eu vou gravar esse vídeo agora porque acabou de acabar o jogo. Acabou agora. Cara, é nojento. É vergonhoso o Palmeiras perder assim pro Corinthians, cara. De novo, né, cara? Porra. Meu, os caras não ganharam de ninguém, cara. Tudo bem que o time do cara não é ruim. Vamos falar que o Corinthians é ruim? Não é. Tava mal. Mas o Palmeiras, cara, não podia perder, cara. Os caras no fundo do poço. Sabe o que, que eu vou dizer pro jogador palmeirense, pro jogador do Palmeiras? Assim, cara, vocês são ruins. Vocês não honram a camisa do Palmeiras. Vocês não honram o salário que vocês ganham. É uma vergonha. É vergonha. Eu, se fosse vocês, eu pedia a conta e ia embora. Saía. Sério mesmo. Pedia pra sair. Porque não pode, cara, jogar mal desse jeito contra o Corinthians, como vocês jogaram. Vocês não têm raça. Vocês não têm vontade. Vocês estão aí pelo dinheiro. A única coisa que vocês estão aí. Porque estão recebendo um salarião aí. Só pela grana que vocês estão aí. Eu, como profissional no meu serviço lá, se eu faço uma merda dessa, eu peço a conta. É vergonhoso o que vocês estão fazendo aí. Estão roubando o salário de vocês. Vocês não estão ganhando, vocês estão roubando. Perdendo o Corinthians, cara. Há quanto tempo vocês não conseguem ganhar um joguinho nessa porra do Corinthians? E outra, vocês não vão ganhar o Paulista. Paulistinho, vocês vão perder. Vocês não têm capacidade. Vocês só têm nome. É só papel, cara. Vocês só valem no papel. No campo, vocês não valem nada. Vocês são muito ruins. Tá? E a diretoria do Palmeiras está incompetente também. Incompetente. Que contratou esse monte de porcaria só pelo nome. Só no papel. No papel é uma beleza. No contrato é uma beleza. No salário é um absurdo. Mas para jogar, não joga, cara. Faz quanto tempo? Olha, é triste. É triste. Vou parar por aqui porque, ó. Que raiva, mano. Que raiva. Tchau. Vocês, jogadores do Palmeiras, a maioria aí não merece jogar no Palmeiras, não merece ganhar o salário que ganha. Vocês deviam pedir a conta, cara. Mudar de time. Se não gosta do Palmeiras, não tem raça, não tem amor na camisa, não joga no Palmeiras. Estão aí por quê? Para roubar o salário. Vou falar de novo, roubando o salário. Tchau.